bem com vocês? Hoje no nosso vídeo nós iremos fazer slime! E gente, o nosso slime ele é muito fácil. Ele só leva 2 ingredientes: cola e o sabão Ariel. Mas antes da gente começar, a gente já quer que você deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para receber cada vídeo novo. E, gente, antes da gente também começar, a gente quer falar que a gente comprou esses glitterzinhos só para deixar a slime bonita. Se vocês quiserem, vocês podem comprar. É opcional, tá bom? Então, gente, agora a gente vai colocar a cola. Se vocês também quiserem, vocês podem colocar o tubo todo, tá? Eu vou tampar pra não sujar a mesa da minha mãe, senão ela vai brigar comigo. Gente, a minha irmã, ela vai fazer verde água. Eu já não vou. Então, você já acabou, Dana? A gente vai começar colocando os glitters e ela vai colocar o corante. Eu vou esperar ela. O meu, ele é branco com rosa. O da minha irmã é só azul. Pra ficar bem estiloso e bem bonito. Gente, se vocês gostam de enfeitar a sua slime, vocês podem colocar aí nos comentários. Eu e a Dana, a gente também ama muito enfeitar nossa slime, não é, Dana? Sim. Então, a gente vai misturar, né? Gente, e ficou assim. Tá ficando muito linda. Um verde com as pedrinhas azuis aqui e as lantejoulas. Então a gente vai misturar bem. Pra ficar bem. Olha, gente, olha a minha. Ela tá branca com rosa e as lantejoulas pratas. E umas pequenas bolinhas de isopor. Gente, agora, pra gente ativar a nossa slime, a gente vai colocar 2 ml do sabão Ariel. Agora a nossa slime, ela já tá pronta. E a gente só tem que ir jogando agora de pouquinho em pouquinho e mexendo nela. Pra ela ficar na consistência bem... Gente, tô conseguindo desgrudar da minha mão. Bem boa. Aqui. Olha, joga. Vou jogar mais um pouco aqui na da Dana, que a Dana tá... Aqui, ó. Aí, tá conseguindo. A gente Tá vai começando a desgrudar da minha mão. Gente, mas tipo, eu já tinha que tirar pra mexer aqui que na ela já mão. tinha desgrudado do pote. Então aí a gente tem que tirar. Olha, gente, ela faz o clack-clack muito bom. A minha ficou um pouco grudenta. Gente, daqui a pouco... E, gente, não pode ser corante opcional, tá bom? Corante é opcional, gente. Como eu fiz Pode ser a minha qualquer corante. Eu tô usando esse aqui. Ele é verde, mas você também pode usar rosa, roxo, azul. Pra ficar uma cor diferente, né? Você não precisa usar totalmente verde. Uma coisa que eu tenho que falar pra vocês. Tinta não dá. Então, assim, se você só tiver tinta em casa e você quiser fazer um slime, pede pra sua mãe vai aí no supermercado, compra um corante, porque tinta, ela não dá. Então, a gente ficou assim, a nossa slime. E eu fiz um coração pra vocês, porque eu amo muito vocês. Um beijo pra vocês. Então, a gente também comprou potinho pra gente guardar. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Até o próximo vídeo.